Você poderia, por obséquio, começar esse vídeo já deixando um like? Ah, Diego, mas eu não sei se vou gostar do conteúdo. Pois é, mas e se você gostar deste conteúdo? Já se inscreve então e deixa aquele like, ok? Turma, nós temos aqui nesse exato momento. Tenho que falar, né? Pô, Diego, mas por que que a gente tem que ficar vendo o mercado internacional sendo que eu opero criptomoedas? Porque o mercado está muito correlacionado. Não adianta a gente achar que eles não vão andar juntos, né? Porque estão andando de fato. Neste exato momento, nós temos aqui SP500 caindo 1,12%, 13%, 1,12%, ok? Olha só o gap que ele abriu aqui de ontem para hoje. A gente pegar do ponto de fechamento de ontem até o ponto mínimo do dia, até a mínima do dia, ele chegou a cair 1,58%. Nós temos Nasdaq, né, caindo mais do que isso. Olha só o gap do ponto de fechamento de ontem até a mínima do dia, 1,71%. Neste exato momento em que eu gravo este vídeo aqui para você, 1,45% de queda, beleza? Como nós sabemos que o mercado está correlacionado, nós estamos vendo também aqui um movimento de queda, meio que de indecisão, né, na verdade. Por quê? Antes de eu começar a gravar esse vídeo, o Bitcoin estava negativo. Agora, o Bitcoin está negativo 0,02%, né? Então, olha só, deixa eu mudar aqui para o tempo gráfico aqui de um dia, para ficar mais interessante. O Bitcoin chegou a valer 19.900 dólares hoje, chegou na mínima de 19.447 dólares e agora está cotado a 19.703 dólares, ok? Diego, sabendo dessas informações, o que que você vai fazer? Você vai shortar Bitcoin? Você vai vender Bitcoin porque as bolsas americanas estão caindo? Nós temos aqui ações da Coinbase, né, caindo aí mais de 3% no dia? Não. A minha resposta, ela é simples. Apesar de achar que o Bitcoin pode continuar caindo, eu não vou shortar Bitcoin. Por que, Diego, você não vai shortar Bitcoin? Porque nós temos aqui, ó, este suporte, onde ele está rejeitando desse preço. Olha só aqui, ó. Nós temos aqui uma região de mais ou menos 19.600 dólares que o Bitcoin está rejeitando. Ou seja, ele caiu, ele tocou aqui uma vez, duas vezes, três vezes, quatro vezes, cinco vezes, e ele está rejeitando. Então, a qualquer momento aqui, a gente pode ver aqui uma possível recuperação, buscando as médias aqui de 12 períodos, né? Para depois ele continuar caindo. Mas você vai shortar? Não. O que que eu quero shortar neste exato momento? O que que eu estou shortando, né? Estou shortando Atom e eu vou chegar lá agora e vou explicar para você o motivo pelo qual estou shortando Atom. Mas continuando aqui no Bitcoin, e se neste momento você já, né, sentiu que vale aquele like, deixa o gostei aqui, beleza? Deixa o gostei, fazendo um favor. Vamos lá. Apesar de achar que o Bitcoin pode continuar caindo, eu não vou shortar. O que que eu quero fazer, né? Quais as minhas próximas posições que eu quero montar no Bitcoin? Eu quero montar posições de compra. Aonde, Diego, você quer montar posições de compra? Aqui neste suporte dos 18.650 dólares e aqui neste suporte mais forte dos 17.700 dólares. Então, toda essa região aqui, inclusive eu já tenho até meus alertas. Eu quero comprar Bitcoin, ok? Eu acredito que a oportunidade de shortar, né, o Bitcoin foi aqui em cima. Eu até comentei sobre isso na live dessa semana. O short de Bitcoin nos 23 mil dólares acabou que não foi lá, né, nos 23 mil dólares, foi 22.800 e uns quebrado e começou aqui uma grande correção. Então acho que o momento de shortar de fato já passou e que agora eu estou olhando para o lado de compras, beleza? Mas eu só quero comprar aqui, ó. Eu quero comprar aqui nesta região, entre 18.700 e 17.700. De resto, não me interessa por mais nada. Diego, você falou de Atom. Por que você está shortando Atom? Porque Atom está muito mais forte, né? Se a gente pegar aqui Atom contra BTC, né? A gente está vendo aqui uma força muito significativa em Atom. Mas, olha só, em algum momento isso aqui vai ter que corrigir, beleza? Olha só, toda essa multiplicação desde o fundo aqui de Atom, olha só,
Olha isso. Em algum momento, entre essa região aqui, né, de 0.085, e eu estou falando 0.85 porque a gente está analisando Atom versus BTC. Agora a gente vai analisar contra o USDT, você vai entender melhor. Toda essa região aqui, ó, eu acredito que vai abrir uma boa oportunidade de venda, a gente precisa de ver correções, beleza? E quando a correção vier aqui em Atom, em algum momento, vai ser uma correção muito forte, beleza? Então, shortar Bitcoin depois que ele já caiu muito, não é interessante. Shortar uma criptomoeda que ela subiu mais, ou que ela está no topo, é muito mais interessante do que shortar Bitcoin, só shortar Ethereum, que já caiu bastante, beleza? Olha só que agora, Atom versus USDT. Atom versus USDT, nós temos uma linha de tendência de baixa no tempo gráfico semanal muito nítida. Olha aqui. Nós temos aqui uma linha de tendência de baixa muito nítida no tempo gráfico semanal. E nós sabemos que o tempo gráfico semanal é um tempo gráfico muito forte, né? Então, olha só, muito nítido. Atom saiu aqui, ó, da região dos 5,50, né? 5,50 e já está sendo negociado nesse exato momento por 16 dólares. Então, assim, a gente precisa de ver uma correção. E quando essa correção vier, ela pode simplesmente buscar aqui essa linha de tendência de alta inferior deste canal aqui e a gente pode ver Atom realmente desabando. Então, isso é esse o movimento que eu quero pegar aqui em Atom, beleza? Esse é o short que eu estou de olho agora. Não sou muito fã de shortar uma criptomoeda depois que ela já caiu muito, como o BTC e algumas outras altcoins. Então, estou de olho aqui neste trade de Atom, ok? É claro que são operações de trade, são operações de lucro rápido. E o que, é que a gente precisa de ficar de olho? A gente precisa de ter apenas um ponto de entrada, um ponto de saída no lucro, um ponto de saída no stop loss. Beleza? Então aqui, o stop loss nosso, a gente pode, né, adicionar o nosso stop loss aqui, está nítido, nós temos esse topo anterior aqui, a gente coloca o nosso stop um pouco acima do topo anterior. Por quê, Diego? Porque a gente coloca o nosso stop acima do topo anterior, porque Atom pode continuar subindo até aqui nos 17,20, beleza? Toca neste topo, busca aqui, ó, esse topo, beleza? Faz o que a gente chama de topo duplo, né? Para depois ele continuar caindo. Depois ele começar a cair, né? Então pode acontecer. Diego, e se ele romper isso aqui? Se ele romper, o que, é que eu quero fazer? Quero posicionar aqui o meu stop loss pouquinho acima disso aqui, porque se romper, ele pode simplesmente fazer este movimento aqui, ó. Rompe, faz um novo topo. Aqui agora, neste essa antiga resistência vir no suporte, para depois ele buscar novos topos. E eu não quero estar posicionado na venda se ele for buscar aqui novos topos, ok? Temos também aqui, né, nos auxiliando nessa análise de short em Atom, nós temos aqui a média de 200 período, tempo gráfico diário também, que pode atuar aqui como uma resistência de preço. Então é isso, vou posicionar compras no Bitcoin, em algumas outras altcoins também que eu posso trazer em outro vídeo, e quero shortar aqui Atom, porque eu acredito que realmente ela deu uma esticada e a gente precisa de ver correções. E quando uma correção, depois de que uma criptomoeda sobe mais de 190% acontece, essa correção ela vem de forma rápida e muito violenta. Então eu quero pegar, ver se a gente consegue de fato shortar com sucesso essa criptomoeda aqui e colocar um lucro no bolso. Se você gostou desse vídeo, deixa o like, deixa o gostei, deixa aqui nos comentários também o que você está fazendo no momento, se você está comprando criptomoedas, se você está shortando criptomoedas, conta aqui para mim quais são os seus, o que você está fazendo no mercado agora, ou se você está de fora, esperando aí talvez umas oportunidades, aquelas oportunidades melhores das melhores, ok? Muito obrigado, valeu e até a próxima.